Bem, pessoal, então vamos lá. Primeiro vídeo da saga, vou explicar para vocês o que exatamente eu vou fazer, tá? A intenção desse carro sempre foi, desde o início, turbinar. Biturbo é meio complicado por uma questão de espaço. Os coletores de escapamento, eles ficam muito perto ali da longarina. Não tem muito espaço para aplicar essa versão biturbo aí. Eu teria que jogar para cima, e aí jogando para cima, fica bonito, fica legal e tudo mais, porém fica um projeto caro. Eu teria que arrumar um coletor de escape personalizado. No Brasil não tem nada pronto para isso. Então o que acontece? Eu pensei em fazer um projeto único, assim como eu vi lá fora, que é instalando essa turbina lá na saída do escape, lá atrás do carro, lá embaixo do porta-mala. Mas aí, como eu estava mexendo na embreagem aqui outro dia, eu tive que trocar o atuador de embreagem, eu entrei lá embaixo, dei uma olhada assim, e eu vi um lugarzinho espetacular para poder estar instalando essa turbina. Eu vou colocar ela no lugar do catalisador ali. Esse carro, ele tem um túnel bem grande atrás, porque é o mesmo chassi do 4x4. E aí tem ali no escapamento um catalisador. E o catalisador tem uns, cara, tem mais de 20 centímetros de diâmetro. É grande o catalisador. Então ali tem muito espaço. Eu não vou fazer a instalação da turbina lá atrás. Eu vou fazer a instalação da turbina aqui, ó, aqui embaixo, dentro do túnel. Tem muito espaço ali. Aí o que acontece? Já fui lá, dei uma analisada no tamanho das turbinas. E eu não queria colocar uma turbina muito grande, porque o objetivo do carro não é ficar acelerando, competindo. O objetivo do carro é fazer um projeto único. E aí eu... de uso diário, um carro de viagem e tudo mais. Então é o carro que eu quero deixar ele com uma pegada já, um arranque bem top, uma pegada de potência em baixa. Então para isso, como eu já tenho uma limitação de espaço ali, tudo bem, eu até consigo colocar uma 42-48, uma turbina maior. Mas eu quero colocar uma turbina menor por esses motivos, para eu ter mais espaço para trabalhar, não ficar tudo tão apertadinho, limitado de espaço. E também para que ele tenha essa pegada embaixo. E eu quero fazer um negócio que eu vi nas Porsche, tem algumas Mercedes também, que é: eu vou deixar o escape diretão até atrás, e eu quero escutar aquele carro subindo em marcha lenta. Eu quero aquele, sabe, aquele carrinho que vai subir em marcha lenta, com escapão direto em marcha lenta, ele vai ficar subindo. Eu quero deixar esse projeto dessa forma, tá? Para que o cara, com o carro em marcha lenta, ele saiba, cara, esse carro é turbo e tem um motorzão, porque o V6 vai ficar blá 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 blá, e aquele, entendeu? Então é isso que nós vamos fazer. Agora, o que que tá, o que que falta, como é que tá? Bem, nós já vamos comprar a turbina. Mesmo sem poder, a gente vai dar um jeito de comprar a turbina aí. Fui na casa de um colega meu ver se tinha uma turbina jogada lá. Ele tinha uma turbina, mas acabou dando para outro colega dele. E aí eu peguei, vou ter que comprar uma turbina. Já vou comprar uma turbina menor, uma 42-36, que é a mesma turbina que a gente usa no Chevette, e é a mesma turbina que eu usava no Corsa 1.4. Aí o pessoal vai falar assim: ah, mas essa turbina é muito pequena, vai ficar ruim e tal. Pessoal, é o seguinte, se você for analisar aí as turbinas originais, elas são minúsculas, elas são minúsculas. E elas cumprem o objetivo delas, que é economia e aumento de potência em média rotação ali, tá? Então não adianta nada eu colocar uma turbinona e ficar aquele carro de pegada só finalzão. Não adianta, porque é um carro que vai ser de uso diário, rodoviário. E é um carro que eu quero que ele mostre essa turbina bem mais cedo. Então essa 42-36 aí vai ficar na medida, tanto de tamanho e tudo mais. Aí eu já estava aqui pensando como eu vou fazer a lubrificação, né? Porque eu tenho que trazer aqui óleo. Tem uma questão também de gravidade, o retorno da turbina. Ele é por gravidade, tudo isso aí eu estava pensando. Eu ainda não defini. Mas eu tenho duas opções. No projeto que eu vi lá fora, ele tem um reservatório de óleo com uma bomba lá atrás, que é só para turbina, tá? Então tem um reservatório com uma bomba interna. E aí essa bomba, ligou a bomba, ela fica circulando óleo na turbina ali, vai pro reservatório. Seria até melhor eu fazer um esquema desse, por quê? Porque o óleo vai trabalhar um pouco mais frio.
né, a gente tem uma refrigeração melhor aí do miolo ali. Porém, pro meu serviço ali, como eu vou instalar ele aqui embaixo no túnel, mais perto do câmbio, eu creio que eu não vou precisar fazer isso. Então eu não vou precisar ter parte elétrica, eu não vou precisar ter um outro reservatorinho ali do lado, eu não vou precisar nada disso. Então eu vou pegar o óleo do motor mesmo, tá? Vou usar uma mangueirona, né? Uma mangueira mais alongada, um aerokip alongadão, para poder levar até a turbina que vai ficar aqui atrás do câmbio. Que é um alongadão também, mas nem tanto alongado, porque, sei lá, de lá da frente do motor, do cebolão de óleo, que é onde eu vou tirar esse óleo, até aqui no câmbio vai dar 1,20m mais ou menos. Então não é tão alongadona, não. Eu creio que no Opala 6 cilindros, quando eu turbinei aquela vez, ele dá uma volta também. Já tem quase 1m o aerokip. Então, de início, o projeto é esse. Eu vou pegar o óleo lá, do cebolão do óleo, vou trazer pra cá. E aí vou ver como ele se comporta. Já vi que tem como ir lá pro cárter por gravidade, né? Dá pra levar sim, por gravidade, o óleo lá pra frente. Mas eu vou ver como se comporta numa aceleração, porque aí tem, né, a aceleração vai atrapalhar um pouco o fluxo do óleo por gravidade. Enfim, tudo isso aí a gente vai analisar, certo? A gente vai analisar tudo isso aí. Mas o projeto inicial é esse, tá? Tô todo aqui na minha cabeça, não fiz desenho, não fiz nada. A gente olha lá, mede mais ou menos e fala, cabe. E é assim que a gente vai fazer. Então, pessoal, aguardem em breve novo episódio dessa saga aí, Audi V6 Tour, pra vocês. Beleza? Então, valeu!